Essa aqui é top aí. Acho que vai ser soldado aqui, rapaziada. Soldar aqui, trocar as borrachas. Isso aí, ó. Certo, pessoal? Aí vai colocar aqui, ó. Borrachinha daqui tá colocando no lugar. Essa parte aqui vai ser feito um trabalho de solda nesse pedaço que tava quebrado aí. Comeu muita, bastante lombada, né? As lombadinhas, pessoal. Arregaça tudinho aí. E aqui vai trocar a borrachinha, colocar a borrachinha nova pra segurar. O escapamento ele tava meio caído. É o que eu falo, pessoal, dependendo do peso que vocês carregam aí, ó. O escapamento vai pro saco. E aqui, pessoal, um pega aqui, ó. O outro já tá ali, ó. Tudo sendo feito aí com excelência, pessoal. Aí, rapaziada, a solda feita aí, ó. Olha o trampo que foi feito aí. Foi colocado uma parte diferencial aí. Mano, rapaziada, ó. Não vou mexer bem porque tá bem quente, mas deixa eu ver aqui. Tá mais frio, ó. Ó. Certo? Bem firme, rapaziada. Tem esse aqui também, ó. Pra deixar aquele de inox, pra deixar o escapamento aí no... Aí, ó. Olha aí, ó. Que lindo, olha aí, ó. Isso é top, ó. Você põe lá no escapamento lá, fica dupla. aquele design esportivo. Ó o duplo aí, ó. Aqui, ó. E é pesado, hein? Tudo de inox, rapaziada. Inox e cromado. É aqui no magrão aqui. Ó, rapaziada, isso aqui é uma máquina pra dobrar cano, ó. Aí, ó. Por isso que eu fiz o seu trampo lá. Aqui ele consegue jogar todo o escapamento pra frente, né? Não dá pra frente, carro turbo. Aí, ó. Olha o tamanho da máquina. Certo, rapaziada? O cara é bom mesmo, hein? Ó, pessoal, o barulhinho do carro, ó. Outra coisa agora, rapaziada. Outra coisa, ó, por baixo aí, vocês podem ver. Aparentemente ficou bem firme. Certo, pessoal? Rapaziada, deixa aquela inscrição pra ajudar a gente aí, pra dar uma moral. Quem tiver com problema com escapamento, com qualquer tipo de problema, deixa nos comentários aí que eu deixo o endereço lá do pessoal. Beleza? Do Magrão lá, que o pessoal é bom mesmo, pessoal. Super atencioso, resolveu meu problema. E hoje é sabadão, hein? Pós ano novo, beleza? Tamo junto.